quem diria? Olhando para trás, que essa história ainda tinha um final feliz. Esses dois mundos distantes se encontram e nasce o amor. E quem diria, depois de tanta coisa e de tantos ajustes no coração, hoje eterniza a nova canção do mais puro amor. Chamem todos para ver, façam grande festa, nasceu o amor. Tragam cores pra enfeitar, só palavras não poderão que Deus começa hoje aqui e promete sempre carregar. E eles se amam, veja o brilho em seu olhar. Canta bela história, ela não tem hora pra acabar. Em Provérbios 19 diz: a casa e os bens vêm como herança dos pais, mas do Senhor a esposa prudente. Em Mateus 19 diz: de modo que já não são mais dois, porém uma só carne. Portanto, o que Deus ajuntou, não separe o homem. Então, dessa forma, por mais que passemos dificuldades, momentos difíceis, por mais que o homem erre e ele venha a se estressar, a se irritar, da mesma forma como o amor tudo suporta, o amor tudo espera, e como o Cristo nos ensinou, ele nos capacita, assim também seremos fiéis um ao outro, até que a morte nos separe. E dessa forma não resta outra coisa senão agradecer a Deus, porque se bens, se tudo mais, eu posso comprar com o Mastercard, ou pelo menos com meus pais. Os pais me ajudam com algumas coisas. Agora, aonde eu acharia uma esposa? Em um estado tão distante, condições tão diversas, mas que Cristo comeu, e só resta agradecer. Te amo, minha linda, e prometo amor e fidelidade pela força do Espírito Santo. E desde criança, a minha mãe me ensinou a orar, a pedir a uma esposa a Deus. Fosse educado, lindo, carinhoso. E que me amasse, e eu também o amasse muito. E graças a Deus, foi você, Hugo Lugão Arantes. Te amo.